trem bom, ai nossa, a aventura de hoje é aqui na Lagoa do Cassol, esse paraíso. Então vem comigo e acompanha aqui, ua! Eita, que esse emprego de... como é que é o nome mesmo, hein? Guia turístico. É bom, é por demais, bibica, uai. Ah, Jeca, só tu me vai pensar só em trabalhar. Eu vim pra descansar e pra te vigiar. Pai, se eu não trabalhar, nossas panelas não haveram de pro fogo, não. Oh, é menino? Sai daí, menino. Meu Deus do céu. Peraí que eu te dou esse menino, vou se afogar, peraí. Vem cá, por favor. Você tá um guia muito folgado. Eu tô precisando de uma massagem aqui nos meus pés, nas minhas pernas. Eu sou guia, eu não sou uma massagista. Mas você vai fazer agora. Eu quero até seu chapéu aqui na minha cabeça. Massagem aí, meus pés, moço. Tá, eu tô cansada, tá dando cãibra. Ela é muito arretada, ela. Eu gosto dela. É que ela é retada. Vai, vai. Tá bom, tá bom. Vai, vai. Aperta. Vai, mas o cadinho pode subir. Pode subir, moço. Pode subir. Sobe, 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 bebê. Ai, que meu pé tá uma delícia. Ela é brava. Ah, o Jeca vai me pagar. Ah, se vai. Ei, Jeca, tu é guia ou tu faz massagem? Eu sou guia, meu amor. Mas é porque a moça pediu com... que era pra eu fazer, que eu tava um guia muito folgado. Eu fiquei sem ter o que dizer. Menina, tem um menino se afogando. Peraí. Socorro, socorro. Já vai. Mergulha, mergulha. Já vai. Cuidado, cuidado. É que ainda não tá fundo não, tá raso. Bota o pé de você no chão. Ah, é mesmo? Eita, Jeca do mar, apresentou de novo, tataru, taru, tataru, tataru, tu, a nossa senhora de cumbra, uma tora de lugar. Eu vou no mato, faço pó, faço badó, me rolo, mala de galope, os peixes da sabiá e o capim da lagoa, fiado do meio. Desenrola, desenrola, carreté, quem tá morto tá deitado, quem tá vivo tá em pé. Desenrola, desenrola, carreté, quem tá morto tá deitado, quem tá vivo tá em pé. O capim da lagoa, viado do meu, viado do meu. O capim da lagoa, viado do meu. Ô menina, casa comigo, que tu não morre de fome lá em casa, com uma pinta que mais tá.
Viado comeu, capita lá. O Jeca do mato, rapaz. E é o seu Lula. O Jeca já aprendeu, foi tudo. Pessoal, se vocês gostaram desse vídeo, dá um curtir, dá um like bacana aí pro Jeca do Mato, deixa um comentário e não se esqueça de se inscrever no canal, uai. Tem muito mais aventuras aqui pra eu mostrar pra vocês. Um beijo, um abraço pro Jeca e até a próxima e o próximo vídeo. E tribuna!